Olha o nosso companheiro aqui, ó, das corridas de MotoUbi. Ele já conseguiu um chapéu já, pessoal. Vão dando like, se inscrevendo, que o cara já comprou a motinho dele, ó. Bora embora. Bora, sobe. Sobe, cara. Tem que ligar a moto, que ele só gosta de ligar a moto. Já subiu, já. Subiu na moto, chapéuzinho, dá o balão. Tá balão, então.